Patrões reclamam com a empregada porque ela lavou o uniforme na mesma máquina de lavar que as roupas dele. Veja a seguir. Ô Liliane, e essa roupa aí? Isso é roupa de você trabalhar não, cadê sua roupa? Nossa, que roupa feia, meu. Cadê sua roupa? Então, patrão, porque eu tava fazendo almoço, aí caiu um molho na minha roupa, e aí eu coloquei pra lavar junto com a roupa de vocês na máquina, porque eu trouxe isso daqui de casa e vesti ela. É, meu uniforme sujou todo, ficou todo sujo e eu coloquei imundo lá na máquina, junto com a roupa de vocês. Você colocou com a nossa roupa? Você tá ficando louca? Não existe isso de colocar a roupa de empregado com de patrão. Você vai estragar as roupas nossas. Nossa, patrão, não sabia que vocês iam se importar que eu colocasse minha roupa na máquina. Eu não sabia dessa regra aqui da casa. Tudo bem, eu não misturo mais. Me desculpe, então. Não, isso não se repita mais, viu? Não quero mais que você faça isso. E, por favor, baixa sorte. Que isso não é cor de mulher tá dentro da minha casa, não. Você é apenas empregada. Vai vestir outra roupa, vá. Uai, seu app de vídeos curtos.